duas pessoas de 24 e 27 anos foram presas suspeitas de cometer os crimes de tráfico de drogas, estupro de vulnerável e corrupção de menores. O caso foi registrado na região central de Coroaci. Maconha e pinos com cocaína foram apreendidos durante a ação policial. Deixa eu chamar o Ivan Duarte, que vai repercutir isso com a gente. É, tráfico, estupro de vulnerável e corrupção de menores. Tudo isso está recaindo, então, sobre essas duas pessoas presas em Coroaci. Boa tarde para você, Ivan. Informação? Pois é, Nico. Duas pessoas e uma história cheia de detalhes, viu? Boa tarde para você, meu amigo. Boa tarde a todos que se informam por esta edição do Balanço Geral. O Conselho Tutelar acionou a Polícia Militar depois de receber imagens, vídeos, de uma menor de idade, de 12 anos, fazendo uso de substância semelhante à cocaína na casa do suspeito de 24 anos de idade. Um outro menor, de 17 anos, também estava presente. Ambos saíram da cidade de Virgolândia no último dia 17, domingo, e foram até esta casa em Coroaci. Os policiais militares, então, depois de acionados, receberam a ocorrência e foram até o último endereço em que o suspeito morou. Lá foram recebidos pela ex-esposa dele, que informou que havia terminado o relacionamento. Ela, inclusive, disse que engatou um novo namoro com um homem de 27 anos que havia acabado de chegar com uma mochila contendo pertences pessoais. Os militares, então, diante das testemunhas, fizeram uma busca nessa mochila e encontraram, dentro de uma sacola, 26 buchas de substância semelhante à maconha. Até aí, uma parte da história. Suspeito de 27 anos com maconha. A segunda parte, os PMs deslocaram, então, para o endereço em que moram os avós do suspeito de 24 anos. No quarto dele, foi encontrada a adolescente de 12 anos de idade e também 13 ependorf, que são os pinos vazios de cocaína, e 4 cheios. Os policiais conversaram com a adolescente, que relatou que ela, no mesmo quarto em que fizeram uso de drogas, ela manteve relações sexuais com este homem de 24 anos. Tudo na presença daquela outra pessoa, um outro menor de 17 anos, que estava também no local. Resultado dessa operação, Nicomedes, um homem de 24 anos e outro de 27 presos. Um vai responder por tráfico de drogas, esse de 27, e o outro por tráfico de drogas, estupro de vulnerável e também corrupção de menores. Amigo, notícia muito triste envolvendo aí dois adolescentes, né? Uma menina de 12 e uma adolescente de 17 anos. Se as crianças são os futuros, se a criança é o futuro do nosso país, Nicomedes, os adolescentes também são. Lamentável, né? Triste esse caso. Quando eu peguei hoje de manhã, fiquei imaginando como pode, onde vamos parar, Nico. Não, e sem contar, né, Ivan, além dessa reflexão, o fato de ser em Coroaci, que talvez você não conheça, uma cidade pequena, onde eu sempre friso isso aqui, essa característica dessas cidades interioranas de Minas Gerais, né? Especialmente da nossa região, onde todo mundo se conhece, né? Lugar pacato. Aí você vai ver, a droga já tá lá fazendo, promovendo tragédia, né? Envolvimento com essas coisas erradas. Fazer o quê? Não vamos para onde? Eu não tenho resposta.